Thank you. Senhoras e senhores, autoridades, telespectadores da TV Câmara Sorocaba e internautas que nos acompanham pela internet, bom dia. Em atendimento ao que determina o artigo 9 da Lei Complementar número 101 de 4 de maio de 2011, a conhecida Lei de Responsabilidade Fiscal, inicia-se nesse momento a audiência pública onde o Poder Executivo Municipal de Sorocaba demonstrará o cumprimento das metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2016. A mesa de trabalhos dessa audiência já está composta, tendo na presidência dos trabalhos o vereador Hudson Pessini, presidente da Comissão de Economia, Finanças, Orçamento e Parcerias, além dos vereadores Péricles Regis e vereador JP Miranda, também membros desta comissão, o senhor Fábio de Castro Martins, secretário municipal de Fazenda a senhora Silvana Quinelato, vice-presidente da funserve o senhor Wilson Unterkircher Filho, carinhosamente conhecido por todos como Cuca, secretário municipal de mobilidade e acessibilidade, além de diretor-presidente da URBIS. Também participa desta mesa o senhor Ronaldo Pereira da Silva, que é secretário municipal de recursos hídricos e diretor do SAI, o Serviço Autônomo de Água e Esgotos. Para facilitar os trabalhos, a extensão da mesa estão essas pessoas que podem ocupar as mesas aqui, que são as bancadas dos vereadores. E nós já agradecemos antecipadamente a presença. E gostaríamos também, nesse instante, de registrar a justificativa de ausência do excelentíssimo senhor Rodrigo Manga, vereador-presidente desta Câmara Municipal. Com votos de parabéns à Comissão de Finanças, Orçamento e Parcerias pela iniciativa da, da audiência desta manhã. Também temos uma justificativa do senhor Manuel Vasquez, presidente da loja maçônica Fraternidade Acadêmica Perseverança. A todos muito obrigado. A dinâmica desta audiência ocorrerá da seguinte forma. Inicialmente será realizada a apresentação dos representantes da prefeitura e, após, acompanharemos as considerações e questionamentos dos vereadores e vereadoras presentes e, na sequência, teremos a participação da plateia, que utilizará também os microfones dispostos na galeria. Nós gostaríamos também de anunciar a presença nesta audiência da vereadora Yara Bernardi. Para a abertura dessa audiência, portanto, fará uso da palavra o presidente desta Comissão de Economia e, presidente, e presidindo esta audiência, o vereador Hudson Pessini, que conduzirá os trabalhos da manhã. É, bom dia a todos. É um prazer imenso estar aqui hoje presidindo a sessão. É a minha primeira sessão que estou presidindo do início ao fim. É uma honra muito grande. Queria cumprimentar os membros da mesa, o Ronald Pereira, do secretário de Recursos Hídricos, Cuca à frente da URBS e Mobilidade, o Fábio, secretário de Fazenda, né, Fábio? E a Silvana Quinelato, vice-presidente da Fundação. Obrigado pela presença. E meus companheiros de comissão. Vereador Péricles Regis e vereador JP Miranda. É, também quero mandar um, um abraço às pessoas que nos assistem e a todos que estão aqui hoje acompanhando a sessão, a plateia, os assessores é, dos secretários que aqui nos acompanham. É, antes de mais nada, que gostaria de passar a palavra é, ao Fábio para que ele possa começar a apresentação. Das, das contas e das, das informações hoje que terão que ser analisadas aqui. Fábio. Bom dia, vereador. Saudações ao presidente da Comissão de Economia, Finanças, Orçamentos e Parceria da Câmara, é, vereador Woodson Pincini. Também é, saudações ao vereador Pélix, que é aqui presente, vereador JP Miranda, aqui presente também, a vereadora Yara Bernardi. Queria também dar saudações aos cidadãos presentes né? e também aos que nos assistem pela TV Legislativa, ao nosso secretário e amigo pessoal de acessibilidade, presidente da URBIS, Cuca, grande parceiro de SAI, ao secretário de Recursos Hídricos e atual diretor do SAI de Sorocaba, o meu lar, né? que também sou de lá, meu amigo Ronald Pereira, a, a, a vice-presidente da da Funserve, Silvana Chinelato, que representando aqui a, a presidente da da Funserve. Aos, aos meus amigos, assessores, diretores é, presentes aqui da PMS, Sai, Urbs e Funserve. Eu meu muito obrigado pelo pelo comparecimento também. Essa audiência, ela tem como finalidade a demonstração da execução orçamentária e avaliação das, do cumprimento das metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2016. Então, em cumprimento ao parágrafo 4 do artigo 9 da Lei Complementar 101 de 2000, e obedecendo à legislação vigente e ao dever cívico de prestar contas aos cidadãos. Apresentamos nesse relatório o desempenho da execução orçamentária e financeira, assim como da avaliação do cumprimento das metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2016, face às estabelecidas para o município municipal de Sorocaba. O encerramento de né, 2016. E aí apresento alguns conceitos para que a gente possa compreender o, o, essa apresentação. Resultado primário que é a diferença entre as receitas é, não financeiras, receitas primárias, e as despesas não financeiras, despesas primárias. O resultado primário positivo indica que as receitas não financeiras forem maiores que as despesas. Não, o resultado primário positivo indica que as receitas não financeiras foram maiores que as despesas não financeiras. E o resultado primário, negativo, indica que as receitas não financeiras foram menores que as despesas não financeiras. E aí passamos aos quadros demonstrativos. Do terceiro é, quadrimestre de 2016, resultados primários. Resultado primário: Prefeitura Municipal de Sorocaba, onde temos ah, uma receita primária. Não está dando para enxergar muito bem o o quadro. É isso. 1.741 1 bilhão 741 milhões 464. Aí temos umas inscrições em, em restos a pagar é, da ordem de 78 milhões 678 milhões 1000, é, mil, né? é, e despesas primárias no valor de 1 bilhão 560 milhões 718. um resultado primário da, da prefeitura positivo da ordem de 180 milhões 746 mil reais. Câmara Municipal, como ela não tem uma receita e é transferido para, pela prefeitura, temos aí receita zero, inscritos em restos a pagar 102 milhões e despesas primárias da ordem de 44 milhões um mil reais o sai o primeiro, quadro que... é o primeiro é o primeiro quadro terceiro quadrimestre Cláudio, eu vou providenciar para você por escrito a documentação. Já tem? É, é porque, infelizmente, por causa do da, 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 horário. Da, da luz, né? A luz está atrapalhando aqui. Mas em todas temos aqui hoje acho que três telas e além da tela aqui demonstrativa. Mas eu posso. Você é, já tem papel, mas infelizmente aqui na tela, por causa da claridade, eu acho que fica prejudicado, realmente. Mas se a gente puder uma outra forma poder auxiliar você. A gente fará. É o primeiro da, está aqui. É o primeiro quadro da, da apresentação. Aproveitando, já que eu interrompei eu registrar a presença da vereadora Iara, é, vereadora, desculpa, tá? Não ter citado você no começo. E também da Cíntia, que está representando o vereador Fernando Diniz. Por favor, Fábio. Aí temos o resultado do SAI em receitas primárias da ordem de 229 milhões e 136 mil inscritos em resto a pagar 16 milhões 265 e despesas primárias da ordem de 192 milhões 146 mil reais um saldo positivo de 36 milhões 960 mil reais previdência 215 milhões 487 mil inscritos em restos a pagar, 38 mil, despesas primárias na ordem de 214.563, mil, 214 milhões 563, 63 mil. resultado primário, 924 mil. Previdência Saúde, uma arrecadação de receitas primárias de 75 milhões 252 mil reais, inscritos em restos a pagar. 32 mil. E despesas primárias, 80 milhões, 329. Então, um déficit aí na ordem de 5 milhões, 0,77 mil reais. Pois não, Meliodora? Está com a palavra, Iara. O que seria um... Inscritos em restos a pagar não processados na área da saúde. O senhor poderia traduzir para mim? Aqui nessa. O que estão inscritos em restos a pagar são é, mercadorias e serviços que ainda não vieram, estão registrados, mas não tem o documento fiscal ainda é, na prefeitura. São documentos. É, são mercadorias e serviços que ainda não chegaram à prefeitura. Eu então, então, vou lhe fazer uma pergunta que. E sabendo que... A Prefeitura, só, a Câmara, a SAI, a Previdência... Só para você seguir o, o, o regimento, no caso, a gente pode, só eles encerrarem, esgotarem todas as apresentações, depois a gente abrir a pergunta para os vereadores e a gente fazer um debate depois, juntamente com a população, se você concordar. Ou também se assim... Ela... Vai apresentar todos os quadros? Sim, ou... Também Todos os quadros, ver... um por um, aí eu me esqueço do que eu queria é, saber no então, primeiro. Então, então, então sim, sim. pode ser, Fabio? Pode ser, se tiver alguma dúvida, é. a gente esclarece já. O Conselho Municipal na hora. de Saúde vai se reunir hoje à noite e a comissão que trata da questão financeira rejeitou as contas do, do, da prefeitura com relação à Santa Casa, por exemplo, que teria que aparecer aqui. É, como é que faz o fechamento disso aqui, é, com o Conselho rejeitando as contas que foram apresentadas? e problemas seríssimos que nós tivemos na na Santa Casa e falas do prefeito que a gente viu divulgadas pela imprensa rombo aqui não sei quantos milhões cada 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 momento a gente tem um número com relação aos, aos recursos que a prefeitura colocou evidentemente elas fazem parte desses, dessa sua apresentação na Santa Casa um exemplo é, quanto ficou por exemplo de dívidas porque aqui a conta parece que deu certo e bateu. Não, mas, é, as dívidas que existiam para o Hospital Santa Lucinda. Não, vereadora, nesse caso aqui, é, res, é respeito à saúde. Eu não sou nenhuma é, especialista em orçamento, então eu quero entender o que é, o senhor só está para, explicando. Para esquecer para a senhora, nesse caso aqui, a saúde se refere à saúde previdência, Funserve. Não é respeito à saúde. Saúde e Previdência Funserve. Se Secretaria, Secretaria Vai Municipal chegar um outro saúde. quadro que eu vou saber de Essa pergunta, o senhor me responde? Não, não vai estar não vai estar dividido essa essa questão ela, a saúde agora, que você refere vereador Iara, ela está contida no quadro prefeitura Entendeu? seria isso é que todas as despesas estão registradas aqui na, na questão prefeitura eu não tenho aqui nesse nessa nessa então, todas as é, receitas receitas da saúde estão no quadro da prefeitura Pref, é, então é, só que entendi. essas questões que a senhora se refere a questões é, que estão sendo divulgadas inclusive pela imprensa o prefeito vai tratar agora numa audiência pública específica, onde ele vai ele vai é, declarar realmente quais foram as situações que ele encontrou é, assim que ele assumiu a, o governo, onde ele vai apontar quais são as despesas que ficaram sem pagar, inclusive as, essas situações que ele, que ele encontrou na questão de saúde, que também ficaram certo. sem pagar. Então, mas as contas da prefeitura, os números que o senhor fala, então serão modificados? Porque aqui os números batem. Logicamente que no fechamento do balanço, e a apresentação do, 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 primeiro, do primeiro mês de exercício né, da, da, da atual administração, esses valores vão apresentar. Nós temos até dia 10 de março de, do corrente ano para apresentar o balanço final. Então, esses números Entendeu? vão mudar. Esses números eles, não, é, não é que eles vão mudar. Essas situações que foram pontualmente apontadas em termos de. de do que ficou para trás para pagamentos. E são valores pequenos, não são valores pequenos, são significativos nessas contas são aqui. São significativos, mas que não estão apontados aqui, porque esses, esses valores. Muitos deles não foram pagos nesse exercício, foram pagos no exercício de 2017. Então, isso vai ser apontado no próximo relatório. Sim, sim essa, então, essa seria uma outra pergunta que eu faria, porque a conta fecha, mas ela não é. Sim, mas não é, é isso. Ela fecha de acordo com os números que nós temos apresentados, e, e, e eu reforço que esses números são referentes à administração passada. Não refere-se Sim, a, eu sei que são os, é, referentes à administração passada, mas aqui, prefeitura teve uma receita tal. É uma despesa tal e o resultado é positivo. Positivo. Mas não é fato, isso não é verdade. Mas é os... É os... Quando eu vou ficar sabendo de fato disso, em que momento? No final de março é isso, no início de março? Não, provavelmente agora numa, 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 é, numa audiência que o que o, próprio... o cidadão comum e muitas vezes os vereadores, a gente sem uma assessoria para a questão... Orçamentária. É, de, de avaliação de orçamento... Não temos como tirar esta... saber os detalhes disso. O que eu sei é pelo que já se publicou, pelo que já se disse, pelo que eu ouço no Conselho Municipal de, de Saúde, que é deliberativo e rejeitou as contas. Rejeitou as contas, acho que do último quadrimestre também da, do ano passado. E eu não sei como fica, eu aceito aqui um número positivo, quando ele não é. Quando a gente sabe, este, essa instituição não recebeu o recurso que deveria ter recebido. Falo, por exemplo, dos hospitais, a saúde que é o mais, é, o mais evidente. Então, mas, é, vereadora, eu falo em termos, é, eu sou técnico, eu, eu registro exatamente o que os, a, que os documentos que estão é, dentro da contabilidade. Não pode aparecer na sua contabilidade que esta dívida foi paga e ela não foi? Não. Na, na nesse, prática? Nesse momento, não. Vai apresentar num segundo relatório, onde, onde sim estão sendo apontados quais são esses déficits que não foram pagos pelo governo passado. Isso vai ser feito um relatório à parte que será apresentado pelo prefeito. Num, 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 um, muito próximo. Provavelmente ainda essa semana. Entendeu? Perfeito, aguardo. Aí continuamos, né? Cláudio, só, só vou fazer um. Eu dei palavra para, para a vereadora Yara, mas vamos seguir, senão a gente não consegue dar a conclusão aqui, a, nós, leitura, a leitura dos números. Nós não vamos chegar a conclusão nenhuma do jeito que está sendo dirigido esse trabalho. Olha, com todo o respeito. Cláudio, só um segundinho. Vamos dar, abrir a palavra para a população assim que ele apresentar os números, por favor. Por favor. E ainda não em quantidade. A Empresa Municipal de Transporte, é, aliás, a Empresa Municipal do Parque Tecnológico de Sorocaba, ela tem uma, uma arrecadação de 389 mil, um, é, inscritos em restos a pagar não processados, da ordem de 497 mil, despes, despesas primárias da ordem de R$ 4.409.000, dando um déficit de R$ 4.020 mil. A URBIS. Uma arrecadação de, 900, eh, de 209 milhões inscritos em restos a pagar 1.715 uma despesa primária da ordem de 233.703 um déficit da ordem de R$ milhões em valores totais daí o seguinte na municipalidade dois arrecadação primária R$ bilhões 471 dois inscritos em restos a pagar 9797 milhões 97 e despesas primárias 2 bilhões dando um salto positivo de 144415 onde tínhamos na meta de resultado primário para 2016, isso baseado na LDO, de menos 243.096. Isso significa que a Prefeitura atingiu aí, positivamente a execução orçamentária nesta concepção. Esse é o primeiro quadro assim, que temos a apresentar. Alguma dúvida? Verdoriara? Algum questionamento? Tem vários quadros agora que nós vamos... Também. Só, só como, como técnico, poderia me explicar essa esta contabilidade aqui do parque tecnológico? Os recursos que entram lá na, no parque tecnológico são só da prefeitura? Não, os recursos do parque tecnológico são as contribuições de algumas empresas que estão instaladas lá. Sim. É, que são insuficientes para cobrir toda a despesa. Sim. E aí a prefeitura tem que colocar recursos no Parque Tecnológico. Essa é a, a concepção. Vamos prosseguir, secretário. Vamos. Receitas primárias. O arrecadado em 2015. Da ordem de 2 bilhões 342.907 reais. o um arrecadado em 2016 da ordem de 2 bilhões A mil. Avaliação da arrecadação de 16 para, de, para, 16 para 15, da ordem de 128.387, uma avaliação nominal positiva de 5,48, porém, se a gente for. Descontar a inflação do período, nós temos aí uma, uma, uma diminuição aí que, que dá 0,76. Ou seja, o valor arrecadado em 2016, na avaliação real, foi menor do que 2015. Essa é a apresentação do, do, da, da Receita primária. E a Receita Tributária? A Receita Tributária segue a a mesma sequência, né? de arrecadado de 2015, de 608, mil, é, 608 milhões, 0,25 mil reais, e o arrecadado em 2016, de 618 milhões, 115, 155 mil. Variação do arrecadado 16-15, 10, 10 milhões, 130, uma variação nominal de 1,67, uma variação real de menos, 4,35%, ou seja, também acompanha essa queda da arrecadação em relação a 2015. Passamos para o quadro a seguir. As receitas de contribuições. Né? A arrecadação, as receitas de contribuições são as, as contribuições patronais do FUNSERVE, PMS, SAI, URBS. Então, são receitas arrecadados de 2015-2016. 2015 da ordem de 244 milhões 654 mil, 659 mil. O arrecadado de 2016, 272 milhões 303.000. Valiação arrecadado de 16 para 15, da ordem de 27 milhões 644 mil. Uma variação nominal de 11,30 e dá uma variação real de 4,77%, porém, porém positivo. Aí temos a receita de transferências correntes. Né? É, o arrecadado em 2015, da ordem de 228 milhões 493.000 o arrecadado em 2016 963 milhões 275 mil uma variação arrecadada de 1615 da ordem de 34 milhões 782 mil variação nominal de 3,75 uma variação real de menos 2,79 acompanha também a mesma proporção em, em função da arrecadação de 2016 é menor que de 2015 isso é reflexo da, da própria situação, situação econômica do, do país que atravessa. Né? Temos aí a questão do, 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 das, da, do ICMS, né? que é uma fonte importantíssima para, para o município. O arrecadado em 2015.

o que também segue uma tendência de diminuição da arrecadação entre 16 do ano de 2016 para 2015. O fundo de participação do município, o arrecadado em 2015, 46 milhões 888 mil, o arrecadado em 2016, 54 milhões 595 mil. Uma variação de arrecadação de 16,15 da ordem de R$ 7.707.000,00. Uma variação nominal de 16,44 e uma variação real de R$ 9,55. Aqui uma variação positiva. Significa que no ano de 2016, no fundo de participação do município, houve uma, uma, um, uma superávit nessa arrecadação. Aí temos no terceiro quadrimestre também outras receitas, outras despesas correntes. O arrecadado em 2015 da ordem de 354 milhões 198 mil, o arrecadado em 2016 404 .272. 404 milhões 272 mil. Variação arrecadado 16 15 da ordem de 50 milhões 074 mil, uma avaliação nominal de 14,14%, ,14%, uma avaliação real de 7,38, quer dizer, uma variação positiva. O terceiro quadrimestre de 2016, receitas de capital, o arrecadado em 2015, 70 milhões 044, o arrecadado em 2016, R$ reais Variação arrecadada 1615, 8.853.000, uma variação nominal de 12,64% e uma variação real de 5,98%, ou seja, também um acréscimo em relação a 2015. Aí as despesas primárias, as liquidadas em 2015, da ordem de 2.245.000,

Aí temos as dívidas. A dívida consolidada compreende, compreende o montante total das obrigações financeiras assumidas em virtude de leis, contratos, convênios ou tratados e de operações de crédito para amortização em prazo superior a 12 meses, no termos do artigo 29 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Esse é o conceito da dívida consolidada. O conceito da dívida fíquida, é, é, fiscal líquida é obtida deduzindo-se da dívida consolidada ou fundada os valores dos ativos disponíveis e haveres financeiros líquidos, dos valores inscritos em restos a pagar, processados e passivos reconhecidos. Então, a dívida fiscal líquida é a dívida do município, descontados, na realidade, os recursos em caixa. Aí temos a evolução da dívida fiscal líquida. No ano de 2015, um saldo de 122 milhões 335 mil, e um saldo de 31 de 12 de 2016, a ordem de 58 milhões 248 mil reais aqui há uma, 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 uma pequena observação que é em relação àquela negociação da, das dívida, da dívida com o tesouro que, o, que a, com o município sempre estava questionando que havia que os valores que haviam sido pagos inclusive com juros tudo era bem maiores do que, a, que estava sendo apontado pelo, pelo tesouro houve essa negociação a prefeitura tem, chegou a ingressar com ação todas as coisas tudo houve o, o reconhecimento dessa dívida fundada. E aí houve uma, uma diminuição dessa dívida no valor do total de, 44, de 42 milhões nesse período. Então é o que se, esse significativo, é, é bastante significativo essa redução de 2015 para 2016. Isso foi bastante positivo porque é, impacta diretamente no, na, na dívida do município. Né? Isso é extremamente positivo para a sua cabo. E aí, temos aqui o resultado nominal, que representa a variação da dívida fiscal líquida do período. O resultado nominal positivo indica o aumento da dívida fiscal líquida. O resultado negativo representa a diminuição da, líquida fiscal, da dívida líquida fiscal. Aí temos a prefeitura, resultado nominal com menos 50.931, significa que a prefeitura. É, de, houve uma diminuição da dívida da ordem de 50 milhões 931 mil que está inclusive é, baseado nesse nessa nesse conceito que eu falei para vocês da, da diminuição da dívida em torno de 42 milhões o da câmara é, de 281 mil do sai uma diminuição de 11 11 milhões 967 mil a previdência de menos 214.611. Aí nós temos um, uma observação a fazer. Conforme a metodologia de cálculo da portaria STN número 462DE 757 de 2009, o resultado nominal da FUNSERV, Previdência, não, não é mais reconhecido. Ou seja, esse valor se entraria, se fosse entrar nessa questão do resultado nominal, ele. Distorce completamente, porque aqui é uma, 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 uma metodologia de cálculo específico que entra o cálculo atorial dos, do, dos aposentados, essas coisas, tudo, que distorceria toda essa, essa situação. Então, esse, esse cálculo, pela própria instru, é, instrução do STN, não entra na, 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 nessa, nesse cálculo do, do resultado nominal. A saúde, é com 133 mil. A Empresa Municipal de, transporte, é, de é, Parque Tecnológico de Sorocaba de menos R$ 1.619,00, a Urbis, com um saldo de R$ 578 mil e um total da diminuição da dívida do município em torno de 64 milhões 087 mil reais. O resultado nominal para o exercício de 2016 estava previsto para três 3.540.000, significa que a Prefeitura alcançou de longe esse, esse objetivo. Aí temos a receita corrente líquida, que é a somatória das receitas tributárias e contribuições patrimoniais, industriais, agropecuárias e de serviços, transferências correntes e outras receitas, também correntes, deduzidos principalmente os valores transferidos por determinação de constituição legal, ou seja, todas as, as, as receitas da prefeitura menos o Fundeb, são transferências diretas do, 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 do governo federal. E aí temos uma, a despesa com relação ao pessoal. O ano de 2015, o ano de 2016. 2015 houve um gasto com pessoal da ordem de 907 milhões 189 liquidado em 2016, em 957 milhões 593. E aí esse 957 milhões 593, baseado no, no nosso no nosso receita corrente líquida, dá um impacto de 42%. 47. Os limites de alerta estão em 48, o limite prudencial 51,30 e o limite máximo 54. Significa que a Prefeitura não atingiu esses limites e ainda está numa posição preocupante, porque realmente está muito próximo do limite de alerta. Nós temos aí situações é, pontuais para resolver. É o caso específico agora das, das contratações e de, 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 de auxiliares de. De educação é a questão da, da também da da negociação salarial a gente tem que ter uma prudência muito grande porque esses são os os, os limites aceitos pela pela lei de responsabilidade fiscal né? então nesse contexto a gente apresenta o, o, o os resultados do, do quadrimestre e fico aberto aí agora aos questionamentos né? Obrigado, secretário Fábio. É, os demais secretários aqui presentes na mesa têm alguma colocação? Silvana, que está representando a Funserve. Cuca. Ronaldo. Vereador Yara, por favor. Queria, uma, por favor, uma tradução melhor com relação a essas despesas com o pessoal. Vamos lá. Em, em linguagem que qualquer um que esteja nos assistindo possa entender. Está citando aí os limites quando fala que são prudenciais, são com relação à lei de responsabilidade fiscal? É, são os limites que a gente que o, o, a lei de responsabilidade fiscal ela impõe ao poder público, né? Nos casos do, dos municípios, né? Ele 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 tem um limite de alerta quando chega aos 48,60, o limite prudencial quando chega aos 51,30, o limite máximo. De 54%. Passou do limite máximo, tem uma, uma série de, de penalidades aí, ou seja, de providências que, que o Poder Público tem que tomar para poder readequar essas despesas com o pessoal dentro do próprio orçamento municipal. Nós chegamos a qual limite aí que eu estou querendo descobrir? Nós chegamos ao limite, dentro de 2016, ao limite de 42,47%. Então é o estávamos primeiro. distantes. É. Não muito, porque se a gente considerar que a prefeitura automaticamente de ano a ano ele, ela tem uma, uma, um aumento vegetativo da folha de pagamento da ordem de 3%, isso em função das, das próprias é, incorporações adicionais, tempo de serviço, tudo, mais as negociações salariais, tudo a gente chega, nós temos que tomar muito cuidado para que não chegue a esses, esses valores. Estamos agora essas questões das, das contratações emergenciais que nós vamos ter que fazer também dos auxiliares de educação. É, tudo isso impacta, né, na, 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 nessa questão do, do que do, do limite máximo que nós podemos gastar com, com o pessoal. Você citou um caso específico, a contratação de auxiliares de educação. Então isso já está decidido? Nós estamos é, a cumprir a ordem judicial. É um, é um, o, o prefeito nos determinou um estudo. Eu, nós terminamos esse estudo ontem, juntamente com a, com a, com a secretária Marta Cassar. É, não será o um número ideal em termos de contratação, mas já foi autorizado um aumento é, considerável de, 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 de auxiliares de educação, para que a prefeitura possa atender uma, uma determinação judicial. É, e recolocar novamente o funcionamento das creches 24 horas né mas isso é uma situação assim que a gente é, atende logicamente é, é uma, uma decisão judicial a gente não se discute a gente atende e depois a gente vai fazer todo o arranjo dentro do próprio orçamento tudo para que isso fique dentro dessa, desse, desse limite legal de contratação de pessoal. Automaticamente, a partir do momento que a gente começa a fazer despesas que que não estão previstas no nosso orçamento, outras outras áreas provavelmente vão ter que ser ser verificados e o que realmente a gente pode ser adequado, vamos dizer, dizer assim, né? O senhor, não considera preocupante ou considera preocupante que nós chegamos nesse limite de 42,47 por Eu considero. Isso é razoável? Eu, eu considero preocupante. Preocupante? Eu considero preocupante, porque no, na lua na, na, na de 2017, nós já estamos atingindo um limite de 45,83, se não me falha a memória, do, do orçamento é, geral do município de 2,880 bilhões, nós temos, é, se não me falha a memória, de, de, de cabeça, é, o gasto já previsto com o pessoal já está na ordem de, desse de 41 de 45 e 83. Então Bom, agora. Por que uma mudança tão, tão rápida assim no primeiro mês? Não, isso é na, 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 no, no próprio exercício inteiro de 2017, né? Entendeu? isso representa previsão para o exercício inteiro de, de 2017. 2017. Porque a a, a Lua, ela, ela é para o ano todo, né? Vamos dizer assim. E baseado... Por exemplo, a educação tem que contratar sempre. Isso é previsto. Tem uma, uma projeção. Sim, a educação Sim. ela tem um limite legal de gasto, que é da ordem de 25% a prefeitura vem gastando mais que isso mas assim eu acho que é, é, é um, um dado preocupante isso a gente tem tentado equacionar tudo logicamente é difícil porque mexer com orçamento público é uma demanda cada mês vai é uma cada vez mais crescente né das, das necessidades da população a prefeitura por determinação assim legal nós teríamos que gastar em torno de 15% da, na área de saúde. A Prefeitura hoje gasta em torno de 30%. Então é um gasto assim, muito superior do que, o, que o, a própria legislação determina. A, a educação está dentro do previsto, entendeu? mas a gente tem que ver verificar tanto a educação como a saúde como os demais servidores, como um global, dentro da. da, da, da da, da, do orçamento municipal, né? E, esses, e esse global dentro da, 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 do orçamento municipal está restrito a esses, a esses percentuais é, determinados pela lei de responsabilidade fiscal. Então o prefeito tem que estar atento. Acho muito que essa atento. câmara tem que ficar atenta a essa questão. É, e A lei de responsabilidade fiscal muitas vezes ela é muito prejudicial ao avanço da, do setor educacional, Concordo. que impede que quando chega no limite, uma prefeitura não pode mais contratar professores. É... Concordo. As vezes que os prefeitos ficam reclamando sempre. Então limita a educação, não pode limitar a educação, não existe isso. Como é que vai ficar sem um professor porque eu não posso contratar porque a lei de responsabilidade fiscal não me permite? Muitas vezes é argumento que o prefeito usa para simplesmente não não investir nessa área. É... E vem desde desde o ano passado. Isso foi objeto de de muito debate na campanha eleitoral da falta de, de profissionais nas mais variadas áreas, o senhor, o senhor citou duas prioritárias, que é a educação e saúde. É, a contratação de professores, auxiliares, médicos, é, existem novos equipamentos que vão entrar em funcionamento e vão precisar dos profissionais. São, são duas áreas prioritárias que eu penso não podem ficar limitadas simplesmente por essa preocupação da lei de responsabilidade fiscal. É, eu concordo. Vai ter que acertar, como o senhor disse, outra área, porque essas duas. Concordo, vereadora, nesse sentido, mas, senhora, veja: o orçamento é único e os, os recursos são cada vez mais escassos. É, à medida que a gente sobe, e, logicamente. Por 20 sobe, anos, né? É, sobe este, todas. As... Este, este é... governo golpista fez uma, uma. aprovou no Congresso Nacional uma medida uma lei, uma emenda constitucional que eu nunca tinha visto em todos os meus anos de, de parlamentar de congelamento de investimentos. Então receberemos menos é... do governo federal gradativamente nos próximos anos. Mas esse, esse governo golpista também contribuiu bastante com a, com a situação atual do que está no orçamento, não só é, Sim, claro que ele municipal, para pior, estadual como para federal. Muito pior. Entendeu? Então assim é, essa é uma, uma, uma situação que não é de agora. Ela vem vindo de vários governos, inclusive é, do governo da senhora. entendeu? Então, essa é uma situação assim que vem ao encontro é, de todas as situações. E, logicamente, cabe aos gestores de todas as... Hoje a as gente esferas. vê um desastre completo é, com relação à administração das contas no país. né? Os então, cortes a... estão sendo nas áreas sociais. Mas a senhora há de, a senhora há de senhora concordar que o, que... que o governo que a senhora pertence também é, é, contribuiu para isso. Mas nunca deixou de investir, no, não fez cortes em área social. Pelo contrário, é, avançou. É, avançou, mas grande parte do Nosso desse... país é referência no mundo é, mas essa pelos política... programas de investimentos sociais. É, mas eu posso falar que em termos, é termos, em termos, em termos técnicos, também o um aumento exagerado da política de assistencialismo vai levar o país à falência. Eu, como técnico, posso avaliar dessa não maneira. Não é isso que leva um país à falência. O combate à fome não leva a país Eara, mais a mais algum questionamento Sim. com relação pois aos não. números apresentados? Sim. Pois não. Sim. É... Por favor, conceda uma parte aqui. Cláudio Rubens, bom dia. É, eu... Está com a palavra. Bom dia a todos. Obrigado pelo espaço. Opa. Ah, no... O microfone é do Cláudio está. É o França. Aderi ao PT. Aí. Aí. <laughs> Olha, eu. A gente vem para uma reunião e vem com expectativas. O que eu prometi que nunca mais iria uma reunião nenhuma na fatídica data em que aprovamos esse plano diretor. A maior desgraça política para Sorocaba. Falei, nunca mais apareço. Mas esses dias, movido por uma situação crítica em relação à impossibilidade de crianças irem às aulas até hoje, falei, não eu vou precisar voltar e conversar. Então, a gente vem com uma expectativa. Nós todos aqui somos acionistas dessa, dessa empresa chamada Sorocaba S.A. Nós todos estamos aqui em condições de igualdade. Sem dúvida. E nós aqui da sociedade civil somos patrões de todos vocês. Sim, e uma senhor. empresa que presta serviço, que é a Câmara de Vereadores, o, o, o funcionalismo público... Se vem fazer uma reunião, deveria saber o que, que a sociedade aqui está querendo saber, o que que nós desejamos saber. Vou exprimir a minha expectativa e eu posso ter, pelo avançado da minha idade, já está completamente desfocado. Eu, eu fui diretor de empresa. A gente faz reuniões em época de crise a cada mês. E, é, é, Sr. Ronald, desculpe, mas é Ronald, Fábio, né? Fábio, o diretor, apresentar um relatório de. de, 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 de com o enfoque financeiro de um trimestre, diante do momento que a gente vive na cidade, de uma apreensão tremenda com o caixa. O caixa é que nos preocupa. Passa-se para todos os cidadãos do Estado inteiro, do Brasil inteiro, não é uma patente de Sorocaba essa uma situação de temeridade. Isso está acontecendo com a, com a educação, porque está faltando dinheiro. Está acontecendo com o ônibus para as crianças irem à escola, eu moro em área rural. As crianças, os professores orientam para os alunos não irem, eles têm que caminhar 5, 6, 10 quilômetros para acessar um ônibus de interligação que não tem conexão com os horários de escola. Então, isso me move vir até aqui hoje. Então, na minha cabeça, Diante da crise que a gente vive, vocês vereadores têm a responsabilidade principal de controlar tudo isso. Então nós estamos falando de folha de pagamento. Se eu entendi, o senhor disse que estamos em um patamar de 45.5% para 2017. Vale dizer, contra 2880, nós estamos falando de 1, 296 milhões para pagamento de salários. E tenho receio de que dentro desse total não estão incluídos os serviços contratados de terceiros através das ONGs. As, o, o Serviço Público terceirizou trabalho contratando ONGs. No cálculo de custo de folha, precisaria entrar isso para que a gente pudesse acompanhar direito. Então, uma sugestão: os relatórios que são apresentados. Não é fácil para a gente entender, é difícil entrar na, no site da Câmara e procurar tudo. Mas o que a gente somando é simples, é conta de japonês e quitanda com todo o respeito. Bom, nós gastamos um 1.200, 1.300 por ano em, em salários. Nós gastamos 571 milhões em saúde, foi gasto no ano de 2017. Estamos propondo gastar 480 para 2017, não sei como. Nós gastamos com educação 531 milhões. E o secretário disse aqui, numa reunião de apresentação no final do ano, que ele tinha previsto 20 milhões para investimento para 2018 e que a prefeitura precisaria encontrar mais 100 milhões, porque senão nós teríamos o caos em 2018 com educação, com falta de vagas. Foi dito aqui. Então, a gente vem, é, senhor Fábio, aqui. Bom, fechamos o trimestre. Como é que o trimestre está em relação ao total? Os números são esses. Nós, nós tínhamos, estava olhando, 2,760 bi era o número do ano passado, total. 2,760 foi o que a prefeitura apresentou em 30 de setembro como proposta básica para a elaboração do LOA. O LOA acabou sendo fechado com R$ 2.880.000. Se vale já a PEC 55, que tem o um número, nós estamos abaixo do 6,29, que é o que se pode aplicar de aumento de custo. Então, é, frustam. Eu, eu não quero ser deselegante com ninguém, mas nós precisamos saber. Exatamente isso, Hudson. Vocês deveriam pedir à prefeitura que apresentasse para vocês a todo mês. Vamos pegar 10 indicadores básicos. Quanto nós temos, qual é a situação com a Funserve? quanto nós gastamos com pagamento de salários, quanto nós gastamos com a. Com a, com a saúde, quanto nós gastamos com a, a, a secretaria do nosso amigo é. Cuca, que gasta bastante. É isso que a gente tem que ver a cada mês. E essa é a tradução que, que os vereadores deveriam ter até para balizar os nossos discursos aqui dentro. Não então não as então, para te, nós não conseguimos. Exatamente isso. Eu respeito que a gente não consegue fechar os dados a tempo. Sr. Cláudio, não querendo interromper o senhor, mas todos esses Quem dados tá? aí são, são encaminhados mês a mês para a Câmara Municipal de Sorocaba. Então, vocês precisam se mexer aqui na Câmara. Isso é a fundamental. Respeito muito a, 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 ao que o senhor tem falado, até pela, pela experiência que o senhor tem. Eu conheço a vida do senhor em termos de, da, da, da capacidade que o senhor tem. É, isso nos auxilia? em determinadas situações, no que o senhor está dizendo. Então, nós já encaminhamos, inclusive, para, para a Câmara. Vocês fecham o mês, Fechamos Fábio, e encaminhamos para a Câmara. Em que dia é fechado o mês, de, o mês de janeiro? Foi fechado em que dia as contas do mês fechamos, de janeiro? Nós fechamos, geralmente, até o dia 10, até o dia 20 nós encaminhamos. Né? E hoje nós temos recurso para fechar no dia 1 É só ter sistemas colocados e dar. Então, seu, ótimo, está na no, Prefeitura, está na Câmara... O Hudson, por favor, fica um apelo de um cidadão para que isso seja apresentado regularmente. E eu gostaria, se vamos sentar juntos e ver como é que a gente faz esse relatório entendível pela população. Pessoal, a população precisa entender. Se já está aí, é uma ótima notícia, tá bom. Mas hoje eu imaginaria que isso estaria sendo apresentado hoje e não está. E isso existe, eu sei que existe. existe. É, concordo com você, Cláudio Rubis, até a, de, a sugestão vai ser acatada. A gente vai levar o presidente Manga também isso aí. E mas a gente poderia sim bolar e criar uma sessão para discutir as verbas atuais. É que a sessão de hoje é uma sessão ordinária que ela justamente é feita para discutir o último quadrimestre de 2016. Mas sua sugestão é boa e eu acho que deve ser trazida a, a, aqui na, na casa para a gente discutir também, é, se possível, mês a mês, se não for muito desgastante, para discutir as contas atuais para a gente possa acompanhar passo e passo. Perfeito. Mas você veja o que está acontecendo hoje. Tem um monte de gente, eu acredito, olhando interessado. Nós estamos apresentando os relatórios, eles estão corretos do ponto de vista fiscal, estamos passando a comunicação visual que está sendo feita, é de que a citação no quarto trimestre, está quadrimestre, né? terceiro quadrimestre está ótimo, dentro da grande dificuldade que a gente vive, é uma projeção e falsa. E todo mundo que é de Sorocaba e vive nessa cidade sabe que não é isso que está sendo encontrado na rua. Né, não, infelizmente mas... a forma técnica ela fica, muito, ela fica muito assim bonita de se ver né mas a forma prática muitas vezes a gente não, não consegue encontrar uma ligação entre a técnica e a prática Claudio mais algum questionamento Yara ah, fica... ah, Ia, você vai sim uh... Eu só quero deixar claro que esses, esses dados foram os dados que nos foram apresentados né, até 31 de dezembro e foram os dados que estão registrados lá na contabilidade pública da prefeitura. Repito, situações... repito a pergunta inicial quando começamos a dialogar aqui. O prefeito vai apresentar um relatório do que ele recebeu. É, isso que eu não entendo como é que isso não, não aparece. Então, esses números, eu perguntei, podem ser mudados? Sim. À medida que o prefeito me apresenta a semana que vem é, todo um relatório de dívidas que ele recebeu que não estavam necessariamente contabilizadas, porque o prefeito veio aqui no, no dia da posse do prefeito Crespo, o prefeito Panunzi disse que entregava uma prefeitura com os números e o um orçamento equacionado, que nós ficássemos descansados. O que não era verdade. O que não era verdade. Foi uma mentira mesmo que foi colocada aqui a público para todos na Câmara Municipal, que é o órgão fiscalizador, que precisa se preparar para fiscalizar. Os tempos não são, não são tranquilos para isso. Então, o prefeito apresenta, como o senhor disse, daqui a pouco, a semana que vem, um, um relatório do que ele recebeu como dívidas. Esses Sim. números vão ser mudados, suponho sim eles, você que pode Exato, ser atualizados porque, é. É, é nós temos um, um grande problema aí porque a, o prefeito o está trabalhando com números que a administração anterior lhe apresentou apresentou que mas pode não ser corretos. é os, os dentro do que está registrado dentro da contabilidade está correto agora veja essa situação que você está nos colocando e, e aí eu volto. O senhor me disse que o prefeito vai apresentar um relatório é, que muda isso aqui, então, para pior, não, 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 talvez. Não que não que mude isso aqui, mas é, é, veja: a maioria dos. o maioria. Nós assumimos, né? O prefeito assumiu, o prefeito Crispo assumiu, e logo de imediato determinou que se fosse feita essa auditoria nesse sentido da, do, que, que tava, do que foi encontrado, porque até porque a transição foi conturbada, onde não se houve essa, essa, essa transição pacífica, vamos dizer assim, e a gente não teve. É, clareza nos dados que foram apresentados. Então, a partir do dia 2 de janeiro, automaticamente a nossa equipe técnica, e tem alguns deles aqui presentes, é, começamos a trabalhar nesse, nesse, nesse projeto. É, as, o, o, os pagamentos foram feitos dentro do ano de 2017. Entendeu? Esse, nós assumimos dia 2, então a, automaticamente esses, esses, esses Isso pagamentos... É normal que fiquem que fiquem é, restos a pagar para o outro ano não é não, normal não, normal restos a pagar resto a pagar sempre vai existir na, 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 na atividade da atividade pública né, contabilidade claro. pública é, o restos a pagar o que significa são aquelas aqueles compromissos assumidos no mês de dezembro que tem que entendeu? ter continuidade né? e aí tem que ter a, a ver também um saldo financeiro para que se sejam quitados isso em janeiro viu isso não aconteceu entendeu isso não aconteceu essas, essas situações não havia esse recurso para fazer frente a essas, a essas despesas que tinham sido contratadas. Mas isso tudo está sendo levantado e eu não posso sim adiantar, porque isso é uma, é uma questão que eu gostaria de deixar muito claro e específico para o prefeito. Automaticamente. Não, esses a partir... números não são reais. É, vereadora, é, é, veja, a questão do que... É, nós do temos, ponto de vista fiscal é... é, nós, nós, é nós, exatamente, nós temos que dividir toda essa questão. Do ponto de vista legal fiscal que está, que são os documentos que estão, que estão é, apontados dentro da, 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 da contabilidade da prefeitura, são legais. E esses números foram, foram tirados da nossa fonte de contabilidade. Entendeu? O que vai ser apresentado aqui para frente, inclusive, essa situação que a senhora me falou em termos de restos a pagar, o que ficou daí de novembro, é, outubro, que daí não são mais restos a pagar, já são dívidas, entendeu? Porque Tem compromissos eu... que não havia em janeiro recurso para pagar. Isso. É, isso, vários. Tanto que, Sim. É, Sim. vários na, na, na questão da educação, aliás, na questão da saúde, mas isso tudo, o relatório está sendo apresentado. O pessoal, tanto no meu como o pessoal também da saúde está é, onde trabalhamos full time, praticamente paramos a secretaria para para poder é, agilizar esse trabalho. Isso será apresentado num momento assim muito próximo. Mas assim eu na qualidade de de, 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 de secretário de fazenda é, não gostaria de adiantar e nem posso adiantar porque é um é um, um dados que o que o prefeito tem que apresentar. Depois se ele por si me autorizar. Fábio, você, por favor, apresente de forma técnica essa, essa, essa questão. Eu, eu farei, com certeza. E teria maior prazer, em, se for o caso, receber a senhora senhor no meu para... gabinete e, e explicar senhor a senhora com o caso. Aqui. Então... Ô, Fábio, eu pego o relatório que a Prefeitura encaminhou em 30 de setembro para a elaboração é da lua ou do lua? Da lua, né? Lei de... Bom... E leio aqui o seguinte, está escrito aqui. Estou entendendo o seguinte. Senhor Francisco, você quer usar a palavra? É, não, eles, eles não, não, não querem. Se eu quiser usar a palavra. Não, eu estou dando a condição, se o senhor quiser usar a palavra. Então, uma leitura simples do relatório eu vejo o seguinte: O relatório diz que a prefeitura em 2017 vai ter que dar um jeito de arrumar 121,2 milhões por diferenças que precisarão ser completadas. Está escrito também que conseguiu-se uma economia de 240 milhões em 2015 e 2016. E foi sugerido que se trabalhasse orçamentariamente, colocando os 240 milhões como ganho de uma boa gestão. Na medida em que a gente passa a fazer o que não foi feito no, no governo anterior, nós começamos a abrir o buraco dos 240 milhões. A Secretaria da Educação fala em necessidade de 100 milhões, que não está colocada aqui e precisa para a construção, porque nós teremos. Uma situação muito difícil com a educação, mais difícil do que essa em 2018. Nós temos 50,6 milhões de arrecadação com o Estado, a previsão de déficit com o Estado é de 50,6 milhões. Nós temos com o lixo uma diferença de. Fizemos um contrato de 86 milhões e previmos gastar 54. Esses 30 milhões, como é que faz? O lixo subiu de o lixo subiu astronomicamente de 2010 para agora nós aumentamos em 17% o volume e crescemos 170% de custo então tudo isso são alguns itens será o fundo serve devemos 60 milhões então eu estou falando eu estou lendo o que está escrito aqui se tudo isso for verdade a situação nossa é muito complicada e agora, nós já estamos com fevereiro acabado, são 60 dias, dois meses se passaram e nós, nós eu leio como, como um cidadão, olho para isso e digo, meu Deus, não está sendo, não foi explicitado, não foi dito. E a responsabilidade de aprovar a Lua é da Câmara. A responsabilidade principal é da Câmara. A impressão que a gente tem é que a Câmara diz que ah, o prefeito mandou, o, o, o executivo mandou, deve estar tudo analisado, tudo em ordem. E deve estar em ordem. Eu não parto da premissa de, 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 falha, de falha ética nas coisas. Mas é muito preocupante. E o que se discute na rua, o que se fala, eu não tenho contato com o meio político, eu fico escondido lá na roça. Eu vejo via internet, eu olho, de vez em quando saio, não, não, não estou influenciado por nenhuma, por nenhuma colocação política. Agora, essas coisas foram passadas por escrito. E, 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 e é pior do que... E temos aí, tem diferença em relação ao funcionalismo público, Isso, aparentemente, a é preocupação. Isso não foi colocado como orçamento. Como é que vai ser? Desculpem. Estou quieto, Chico. Agora você faz o, o senhor, Só um segundo, só fazer uma, um... Um registro aqui, é, conforme o secretário Fábio disse, ontem, de fato, o protocolo número 263 2017, chegou aqui na Câmara Municipal, enviado pela Secretaria Municipal da Fazenda, o encaminhamento do balancete analítico de receitas e o balancete analítico de despesas, referente a janeiro de 2017. Então, ontem à tarde, já chegou aqui na Câmara. É, esse balanceio está disponível para todos os vereadores, aquelas pessoas aí que, e, que queiram é, tomar ciência das contas. e Então, senhor Robes, de fato, é, o acesso aí é, vai ficar aberto a todos os vereadores. Está ok? É, o, o microfone da, da plateia, o senhor Francisco, ele vai querer usar a palavra, por favor. que é que eu respondo... Robes, o, o, é, o Antes de abrir para o Sr. Francisco, o Fábio, ele vai só fazer a colocação em cima do que o senhor relatou aqui. É, eu eu o, senhor Hobbes, o senhor fala assim com bastante pertinência sobre o assunto, entendeu? Até é, vem o encontro daquilo que a gente pensa na, na questão, de, inclusive do que o, que o prefeito Crespo ordenou. Nós estamos desde o, do, do início de janeiro, né? Começando a, a fazer esses levantamentos, não somente daquilo que, que ficou para trás, em termos de dívida e, e que ficou é, sem cobertura para pagar, mas também com a, com a, com a questão da, da execução orçamentária do ano de 2017. Viu? Realmente encontramos essas algumas diferenças nesse sentido que o senhor falou, isso nos preocupa bastante. É, tenho estado regularmente com a minha equipe técnica, dentro, juntamente com o prefeito. O prefeito está ciente dessas situações. Ele está, inclusive, me confessou que está bastante preocupado. E, e logicamente, o senhor Veja, é, é uma, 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 uma necessidade que a gente aponte para ele, já logo no início do governo, não esperar para setembro ou outubro, quando aí a coisa já não, não consegue controlar mais. Né? E a gente sabe dessas diferenças que o senhor apontou. Entendeu? Isso foi um, um, uma, uma questão até de, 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 de é erro jeito, no planejamento então, estratégico então, da, então, da, da Lua. Então, entendeu? E isso nós temos agora. Isso está aprovado. Isso, e nós temos que, de alguma maneira, corrigi-lo. Nós estamos, junto com a nossa equipe técnica, tudo verificando o que vai ser possível fazer, porque temos esses, esse, esse, vamos, esse, esse déficit que está fora do orçamento, que a gente tem que colocar para dentro do orçamento principalmente com relação à questão é, de saúde e outras mais que nos preocupa, viu? E, e eu posso falar isso na, na questão técnica, mas nós já desde do início do, do governo apontamos essa situação e o prefeito está sensível a, a essas situações e de fato vai ter que tomar algumas medidas que ele vai vai ter que poderão não ser tão, Olha, muito obrigado. Boas. Eu, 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 a, o meu sentimento de tudo isso é o seguinte: a gente vem numa escala de empobrecimento total, e não se fala aqui de que for partido A, B, C, D, não. A gente vem, eu peguei de mil para cá, fui dar uma olhada, ver o que está acontecendo com a vida. De mil para cá, nós estamos nos empobrecendo violentamente. Vamos pegar dois indicadores: salário. Zé. A renda média per capita e renda média familiar. Nós ocupávamos o quinto, sexto lugar no Estado, em dois mil e pouco. Nós estamos para 34 lugar. Isso é piora de qualidade de vida. É um fato nacional. Então, na minha opinião, se, se me é permitido, e só aqui eu posso falar, do jeito que nós estamos trabalhando para administrar a crise, e seguidamente, em vários anos, sai um prefeito, entra outro prefeito, entra outro prefeito, e o esquema organizativo permanece igual. Com esse esquema de trabalho, não vai dar para enfrentar essa situação. Nós temos que mudar. Não tem jeito. Quando se diz reduzimos 240 milhões, não reduziram, o custo fixo ficou aí. Nós cortamos horas de trabalho e tal, mas o custo fixo ficou inteirinho. Qualquer empresa, ninguém trabalha com 45%, 50% de custo de folha, morre. Qualquer atividade morre. Então, nós temos que enfrentar esse problema, tem que ser mudado, a velocidade dos dados tem que ser maior. Nós não podemos esperar tanto tempo para apurar. Tem que Se todo mês tem que vir aqui a população, cobrar dos vereadores, olhem isso, olhem aquilo, está justo nós gastarmos 55 milhões com Câmara Municipal? Nós vamos ter que partir para essas discussões. Eu não, mas é a sociedade. Se nós não nos conscientizarmos de que tem que se mudar muita coisa organizativamente, mas nós, eu estou falando, sociedade também, estou falando todo mundo, senão nós vamos para uma uma ribanceira incontrolável já estamos é o meu sentimento Deus queira que seja todo errado é a questão nesse sentido que é, veja a, a receita e a despesa cada ano que passa ela não não, não bate a despesa está subindo muito mais que a receita nessa situação inclusive tem um, um, um projeto de lei no Congresso inclusive que vai praticamente ser obrigatório a atualização da planta genérica de valores do, do, dos municípios é aumento de, de imposto até para poder garantir essas essas questões é então, se for aprovado lá é uma situação entendeu é, algumas formas em termos de de, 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 de recurso é, vai ter que ser a prefeitura não aguenta também é, esse aumento exagerado de despesa e vai ter que ter fontes de recurso para financiar isso é fato entendeu? do couro sai a correia entendeu aumentar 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 chega um ponto que Daqui, deu? Não, não é, deu? O... A, a planta genérica de valores de sulocaba está 10 anos sem autorizar. Sim. Essa é uma questão, por exemplo. Deu? Então, é... são situações assim. E aí vem muito mais. O nosso pessoal da área tributária está trabalhando assim a mil por hora para poder levantar determinadas cobranças de dívida ativa, é, várias outras ações, é, melhoria na fiscalização do ISS para poder fazer frente também a essa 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 esse aumento de receita então é, são coisas assim que que, que que chocam e na realidade, a gente tem que fazer não deu não dá outra forma Yara, se me permite é, eu vou passar a palavra para o Wilson Teixeira da Secretaria de Mobilidade ele queria só fazer um esclarecimento por favor o, você quer quer pegar o microfone sem fio muito moderno para mim isso aqui é, bom dia a todos vereadora Iara Claudio Robles, acho que é só uma observação que naquele momento era mais oportuno, mas agora talvez ainda seja. O quadro que você reportou, Cláudio, é exatamente esse. Quer dizer, se nós temos uma peça orçamentária para 2017 que não é de todo verdade. Qual é o trabalho do Fábio e da, da equipe toda e do governo como um todo? Parece é? que a gente se acostumou sempre a achar não, não precisa concluir, ser me... não precisa ser mesmo mas, verdadeira. Mas, é, mas deixa eu concluir só e aí a gente conversa. Mas a, a ideia é exatamente essa. Quer dizer, para que tudo que é fundamental, importante para a cidade ter é, uma vida razoável, que tenha é, o mínimo necessário, vai ter que ser suprimido de outras áreas para chegar talvez nesse número que o Fábio está levantando, obviamente que vai ser apresentado oportunamente para o prefeito. Mas o grande exercício de hoje da administração é exatamente esse: onde é que vai se buscar esse déficit orçamentário que naturalmente se traduz em déficit financeiro. Isso não é regra, mas me parece ser esse o caso. É, durante o exercício 2017. O que, que o Fábio está fazendo? E eu posso é, atestar isso porque tenho participado, obviamente, no que concerne à a Urbs, à a Secretaria de Mobilidade. Mas é justamente isso: é corte, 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 para garantir o mínimo necessário. E nesse caso específico, obviamente, a saúde é, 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 é importante, a educação é importante. Mas certamente é, é, alguns serviços prestados hoje à coletividade vão ter que ser continuar sendo prestados outros talvez tenham que ser sacrificados ao longo deste ano, até que se busque eh, ou que se chegue próximo a um equilíbrio que não é fácil de se atingir. Então, eh, o exercício, Cláudia, é exatamente esse, é fazer com que o recurso hoje previsto a ser recebido pela Prefeitura seja suficiente para fazer frente às necessidades maiores do município. Alguma coisa vai se perder ao longo desse caminho de 2017, no mínimo. O raciocínio vai por aí, exatamente esse. A Câmara tem que estar preparada, o vereador Pérez diz para isso, o vereador Hudson, o vereador JP, quem nos assiste. É, para podermos discutir, a Câmara vai ter que opinar, porque ela aprova o orçamento, e ele não é verdadeiro, na maioria das vezes não é. Ah, peça de ficção, peça de ficção, é isso que costuma-se falar, mas não é para si. Não. E nós vamos ter que avaliar regularmente o orçamento, e de ajudar e contribuir ou cobrar da prefeitura as prioridades que a gente acha é, que devem ser dadas. Admitir que a criança não vai ter vaga em creche que vai cortar período, não posso concordar. Tem estruturas e mais estruturas paradas na cidade, principalmente na área da educação. Na área da saúde também, falta de pessoal, falta de, de recursos, principalmente falta de pessoal, estruturas novas que deverão entrar em funcionamento. É, na educação e na saúde. A gente sempre pensa nessas duas prioridades e eu acho que elas são verdadeiras mesmo. Né? São verdadeiras mesmo. E o que mais? É, que esse debate seja feito em parceria com a Câmara Municipal, porque é aqui que as demandas aparecem, mais de perto. O vereador é cobrado em qualquer lugar onde ele for, com as demandas que a, pe a pessoa acha que é a mais importante. Então, esse debate tem que ser público. E determinados setores acho que a prioridade é outra. Transporte coletivo, por exemplo, é uma questão seríssima para fazer a cidade funcionar. Ampliação de linhas, os bairros cada vez mais distantes. Não fui eu que decidi isso. É, a infraestrutura básica que a cidade precisa para funcionar e, e arrecadar. E arrecadar. E a Câmara tem que estar preparada para esse debate. Amanhã estaremos conversando com a secretária. Eu penso que dois, dois setores fundamentais, saúde e educação, que eram. Os setores mais debatidos numa campanha eleitoral precisam ser priorizados, eu acho. Outros setores podem achar outro. Parque tecnológico, está aqui, 4 milhões de, de déficit, foi construído aquele, aquela imensidão, um local afastado, não tem uma proposta, prédio tem, não tem oficina do saber, mas não tem proposta para o funcionamento da oficina do saber, pedagógica. Parque tecnológico, é, os. como é que chama aquelas caixas d'água que construíram nas escolas. As... Eu sabe tudo Eu sabe tudo. hoje não tem funcionamento. então estruturas aí inúmeras, inúmeras estruturas paradas. Então, nós vamos ter que debater. muito dinheiro foi investido ali, né? É, e a câmara tem que estar preparada para esse debate, para poder depois dar explicações à população. Diz que a câmara vai para os bairros, ela tem que estar muito preparada para dizer no bairro o que é que está acontecendo. e o que vai receber que vai ouvir e do que nós vamos ter que responder então, é isso por enquanto Obrigado, Yara. só mais um esclarecimento até foi mencionado pela vereadora Yara. o caso do transporte é típico e se enquadra nesses exemplos obviamente que o que o, o Robles indicou Quer dizer, para este exercício 2017 nós temos um déficit orçamentário da ordem de 30 milhões de reais que não consta sequer do orçamento é, e é necessário pois é então, esse é o exercício que o Fábio está é, é, realizando já desde o início do ano e que vai ter que ser suplementado. E, para ser suplementado, obviamente, alguma área perece. Então, aí entra aquele elenco do que é efetivamente necessário para dar o um mínimo de é, é, funcionamento à cidade e, e eleger, obviamente, quais são as prioridades. Vou abrir a palavra para o Francisco, por favor. Bom, sobre o que foi bom, dia. bom dia, nós estamos numa audiência específica, eu vou ser bem específico, eu tenho uma pergunta uh, para a presidência da comissão e uma para o secretário. Tá? É, eu vou ter que uh, situar a questão para fazer a pergunta para o secretário e depois uh, eu faço uma consideração e a pergunta para o presidente da comissão. Então, para o secretário, Fábio, certo, Fábio? É, em relação ao LOA 2016. Existe um órgão um denominado Comissão de Gestão Emergencial. Tá? Ele é uma estrutura autárquica é, e ele continua existindo em 2017 por causa de uma lei que é a 10.722 de 14. Bom, em relação à a, a execução orçamentária desse órgão, eu não quero que você responda agora, mas que encaminhe para casa no momento mais à frente, e aí eu vou colocar aqui uma questão regimental, que para, porque é muito extensa a resposta detalhada e aí eu só estou me pondo aqui publicamente a pergunta. É, que é o um único momento que a gente tem que fazer as perguntas. E aí as respostas têm que vir num segundo momento, não agora. Bom, é, então, restos a pagar da comissão de gestão emergencial. Elas existem. É, e quais são? Né? A questão na administração pública: quando você fala do restos a pagar, você tem que falar a provisão e a fonte da provisão. Então, no meu entender, a provisão existe e deve estar no Fundo Municipal de Saúde para pagar esses restos a pagar do órgão. Ok? Eu preciso uma explicação. Se existe esse, esse valor, porque não está no caixa único do, do município, tem que estar lá no Fundo Municipal de Saúde. Se ele, vai, se ele existe o valor, a provisão existe para esses restos a pagar. E se esse valor é único ou se tem mais alguma fonte que eu não estou enxergando. Tá? Por que, que eu estou me, me pegando nessa questão? Porque a administração pública exige que você tenha pagar a pagar com a fonte certa a despesa certa. Não cabe qualquer coisa. Tá? É por isso que nós estamos aqui para exatamente é, detalhar o que precisa ser detalhado, o que não consegue nesses números de agora. Detalhe? Reencaminhe para, para no segundo momento. Vamos lá. Por que, que eu estou falando isso? Porque a despesa é âmbito SUS, então é verba federal que paga a, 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 as despesas desse órgão e que trata da questão fundamental que é o Hospital Geral Pronto Socorro no município a espinha dorsal da saúde. E mais ainda, é uma verba vinculada da saúde não contingenciável, por isso deve estar depositada no fundo e não no caixa único do, do município, tá? Bom, é... eu gostaria que também o senhor informasse não só a mim mas a Câmara e pelo jeito existe um relatório onde está esses restos a pagar, porque ali vai aparecer o que deveria ter sido feito e não foi. Se eu tinha a dotação, tinha a, a, todas as fases que pede a, e não fiz a liquidação, então o resto é apagado. Então, esse relatório, pelo jeito, vai aparecer daqui mais para frente. Mas eu preciso de um relatório muito específico da Comissão de Gestão Emergencial. tá? Agora, se esse relatório for aparecer... E ele é um ato administrativo. Ele pode ser um processo administrativo que vai ter esse relatório. E aí eu gostaria que informasse a Câmara e depois eu vou ficar sabendo do número do processo administrativo ou se ele vai ser apensado em algum PA. O único que eu conheço que poderia ser apensado é o 2391 de 14, que, faz, que é exatamente sobre o grupo gestor, está certo? Então, se esse relatório existir, que ele seja pensado nesse PA, aí eu vou fazer vista na Prefeitura e eu vou ficar sabendo do conteúdo dele em detalhe. Se os senhores quiserem mandar para a Câmara, também podem. Né? É, bom, qual a, a, a consequência disso para a execução orçamentária de 2017? Bom, a, Dotação, a CGE. Continua existindo. Tanto é que aqui nós estamos com o Jornal do Município, do dia 17 de 2, e aparece aqui a Balanço Analítico, janeiro de 2017, da Comissão de Gestão Emergencial. Então, a dotação está aqui ainda existindo. Bom, eu preciso que o senhor informe nesse agora, para ficar registrado nessa ata que o senhor foi informado do aviso que eu dei de se abster de cancelar a dotação da CGE, que consta no PA 34324 de 16. Por que, que eu fiz isso? Exatamente porque a Comissão de Gestão Emergencial vai ter que ser remontada, a requisição que foi encerrada, ela é nula de pleno direito, então a, despe... a receita tem que estar lá, tá? Então eu gostaria que o secretário dissesse publicamente se tem conhecimento desse de, de, meu pedido de se abster de canse... cancelar a dotação. O Sou senhor, o senhor, deve vista ao pé, por favor. Responder para o senhor. Essa questão do, da, da, da requisição da, da Santa Casa, ela, sim, ela terminou em 21 de 12 de 2016. Fabio, por favor, eu pedi que o senhor uh, me respondesse uma coisa e depois uh, abrisse. Não, eu, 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 o senhor deu vista ao PA uh, 34324 e conhece o meu pedido de se abster de cancelar a dotação da CGE? Eu, sim ou não? Eu vi, eu vi, eu li o processo do senhor. Ok, muito obrigado. Agora, por favor, continue. Nós temos que a, a, a requisição da Santa Casa ela foi até dia 21 de 12 de 2016. A partir do dia 22, a PMS fez um, um contrato de, de contratualização por seis meses é, com a Irmandade da Santa Casa. E tem um repasse é, mensal da ordem de R$ 6.668.791,56. Nesses, nesses nesses seis meses o valor total do, do contrato de 40 milhões cento, é, 012, 749 e e esse e esse esse pagamento é dividido com recursos próprios da união recursos do estado e recursos federais via SUS é, a prefeitura de fonte 1 coloca a maior parte desse desse recurso 18 milhões Entendeu? E é, é, um, é um fato que nós não podemos deixar de, de atender através de Santa Casa. Entendeu? Essa é uma questão lógica. Entendeu? Não sei se respondi a, a resposta do senhor. Cavaleiro, eu, não, eu só fiz uma afirmação. Se abstenha de cancelar a dotação da CGE. Se o senhor vai usar a dotação da CGE para pagar o contrato 34.570 de 16, que o senhor disse que foi... Feito no dia 22 do 12 do ano passado, ok. Então, aí o justifica, porque o senhor, está, o senhor vai justificar lá mais na frente, porque o senhor está usando essa dotação para pagar essa despesa. Mas. Até agora está correto, porque o senhor tem que usar esse valor para pagar a requisição e ela não acabou. Então, não mude a fonte e não cancele, porque vai dar problema. É só isso que eu estou pedindo. Tá? E o senhor me confirmou, o senhor deu vista e está ciente. Eu quero registrar também é, que já está no portal da, de transparência da Prefeitura a primeira ata do Conselho Municipal de Saúde, realizada no dia 26 de, de, de janeiro desse ano, com a presença do prefeito e do secretário então interino que foi confirmado. Então, tanto o prefeito quanto o, o, o secretário em exercício estão cientes do, do, do conteúdo que eu coloquei, que o senhor viu no PA. Tá? Então, que ninguém aqui, inclusive a Câmara, diga que não sabe do que eu estou dizendo tá? bom, o que, que eu vou pedir agora uh, para o Pessine, ok? eu não tenho mais nenhuma consideração a fazer uh, para o, o... o Fábio né? e uh, ele me respondeu a questão que eu vim pegar que é que ele tem ciência do fato de se abster posso fazer a minha pergunta para você Pessine? por favor, Sr. Francisco Pois não, vamos lá. Olha, eu estou tentando há 32 meses fazer com que essa casa aqui, que é um órgão colegiado, me ouça. Tá? E agora nós vamos começar a segunda fase para essa legislatura que se iniciou né, em dia, no dia 2 aqui de. No dia 1 aqui de 17. Tá? Então, seguindo no, o artigo. 43 do regimento interno da casa, né? por isso que nós estamos aqui fazendo essa audiência, e no término dessa audiência, a comissão que está aqui toda presente, eu agradeço muito a presença do, do Pericles, do, do JP, né? é, que é raro é, em audiência nessa Câmara que as comissões estejam completas, é raríssimo. Tá? Em todas as que eu vim, eu acho que talvez seja a primeira. Tá? É. Que no término, a comissão apresentará relatório com as conclusões que ela tem que fazer para a mesa dessa casa e para o poder executivo dessa casa. Então, a nível de sugestão ainda, pois porque não. eu não fiz ainda as perguntas, que eu, quando eu usar o regimento na forma que eu posso, aí eu vou estar requerindo uh, posições dessa casa para as comissões e para a mesa. Por hora, é só sugestão, tá? para que vocês, no final do relatório, ponham. Bom, para a mesa, se há necessidade ou não de decreto legislativo para cancelar o abuso de poder regulamentar do prefeito anterior, quando encerrou a requisição, sem ter pedido para essa casa a revogação da lei municipal que decretou a situação de emergência em âmbito SUS. É, e uh, só aí a Câmara autorizou a requisição. Então somente a Câmara disse se a situação de emergência acabou e se a requisição pode ser encerrada. Isso não aconteceu. Portanto é nulo de pleno direito o ato do prefeito. Então do ex-prefeito? É, desculpe, do ex-prefeito Antônio Carlos Panúse. Certo. Bom. Então, agora, para o chefe de executivo, então o senhor Crespo, ex-vereador dessa casa, que nesses 32 meses foi presidente da comissão da CPI da, que, relacionada ah, ao fornecedor, tá? que ah, é autor da lei de arbitragem dessa aqui, da criação do PA administrativo. Um simples vereador, então a ele. Que o senhor faça -se, a Câmara tem que fazer a seguinte pergunta. O senhor cumpriu a lei, do, o senhor está cumprindo a Lei Federal 12.846, de 13, que exige que quando um fornecedor público não honra e, e causa dano ao horário, ele precisa ser aberto um processo administrativo de responsabilidade objetiva do fornecedor, para dar o direito, inclusive, a ele, administrativamente, de provar ou não que ele cometeu faltas ou não. Panuso não abriu o par. Essa casa não exigiu que isso, foi, que isso fosse feito. Agora eu vou exigir que essa nova legislatura assim o faça. Então, a minha outra sugestão é que o senhor peça ao, ao prefeito eleito de Sorocaba, né, o meu agora devoto escoteiro, né? que uh, tome as providências necessárias, porque, senão, vai cair o ônus nessa casa por omissão. Sim. A legislatura passada já se omitiu, e os novos aqui, e os veteranos, que é o Donizete e a Yara, e os novatos que são vocês, vão ter que explodir os reeleitos por falta de decoro. Mas isso é na sessão de sexta-feira, cavaleiros. Por hora, só a minha sugestão. Tá? Por quê? Porque a lei federal não foi cumprida. Se alguém não sabe qual a lei que eu estou me dirigindo, né, é a lei do Lava Jato. E não fui eu que acusei o fornecedor de fraude. Quando isso aconteceu, era obrigatório a abertura do PAR. Alguém vai dizer, mas existem outros processos criminais, cíveis Sobre isso, a lei federal diz exatamente sobre isso. Ela não impede ah, ah, processos relacionados à lei de citação, processos criminais, processos civis de qualquer outra ordem. Ela é autônoma e ela tem que ser cumprida. Tá, então, que para a. Ah, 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 agora eu vou ter que uh, uh, essa é a minha sugestão a mesa, a comissão, porque todos os três aqui, entendam? Vocês vão ter que fazer. E se não chegarem a conclusão nenhuma, não tem problema, porque aí a gente vai usar uh, outra ferramenta do regimento para fazer a pergunta formal e as comissões vão ter que dar respostas formais. Então, essa casa ninguém senta em cima do muro, tá certo? O vereador tem posição e defende a legalidade do ato porque, senão, vai para casa. A democracia não se baseia na eleição, se baseia na legalidade dos atos. Então, o vereador que não cumprir a lei, a própria democracia manda o cara por decoro para casa e o suplente vem. É isso daí. Agora, eu preciso fazer uma última consideração em função do que a ela falou. Tá? É competência das comissões permanentes... É, é, Uh, acompanhar a elaboração e a execução orçamentária. Então basta que as comissões permanentes façam o seu trabalho, que a gente vai ter não o dado uh, uma vez a cada quadrimestre. A gente tem todo dia, se eles quiserem. Então, que as comissões permanentes, que estão exatamente para fazer a fiscalização, façam. E o valor que a gente paga para vocês é muito justo. Vocês têm todas as condições, façam o trabalho e dá para ser feito muito bem feito. Por hora é só, Cavaleiros. Muito obrigado. OK, senhor Francisco, vamos levar a sua sugestão não só à nossa comissão, mas também à comissão de saúde e também à presidência da mesa, para que seja analisada e sua colocação de grande valia. Pode deixar claro que eu conheço a, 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 a seu, o, seu, o que o senhor explanou aí, o senhor externou, o senhor já esteve no meu gabinete, já colocou isso à disposição, a gente vem debatido com os vereadores sobre essa questão, a maioria dos secretários hoje estão cientes do que o senhor é, está relatando, muitas vezes as pessoas que estão em casa hoje é, podem não ter, entender toda a problemática, mas essa casa está ciente e a gente vai, vai sim analisar e tocar para frente isso aí. Deixa eu só fazer uma, um pedido. Fábio, as colocações que eu fiz do resto a pagar e da fonte orçamentária vai ter uma explicação de relatório. Então, o relatório poderia ser informado só para a Câmara, o número, aonde que ele vai estar pensado, porque aí os nobres vereadores saberão aonde obtê-los e eu, como qualquer cidadão, também saberemos como fazê-lo. Muito obrigado. Eu só queria deixar bem claro para senhor que a requisição da Santa Casa já acabou. Entendeu? Cavaleiro, o senhor não, não, mais uma vez, consulte o seu jurídico e entenda as consequências do que eu estou falando. Ato nulo de pleno direito, com todas as consequências. Cuidado, cavaleiro, não insista no erro, porque aí vira fraude. E está com a palavra. Essa questão na contabilidade das contas da Santa Casa é muito séria. Eu queria alertar os vereadores. Eu participei das últimas reuniões do Conselho Municipal de Saúde, ainda como vereadora eleita, mas não empossada, e até agora, hoje, tem reunião do Conselho. As contas foram rejeitadas o Conselho rejeitou as contas da, apresentadas, apresentadas pela área de saúde. A requisição da Santa Casa foi comunicada ao Conselho. Foi comunicada. É, Apresentou-se ali ao Conselho que, no final, no final de dezembro, nem sei se o prefeito Crespo sabia dessa, não, não empossado ainda, sabia dessa decisão. Apresentaram uma nova composição dos homens bons que vão assumir a, a Santa Casa, queria assumir a Santa Casa, que já assumiram, comunicando ao Conselho, comunicando só. Não. É, essa casa e tem, essa casa aqui é que deu e tem razão o doutor quando fala aqui que deu permissão para a intervenção e simplesmente não terminou a intervenção é, assume a nova a nova Irmandade dos Homens Bons foram apresentados, eu não conhecia a maioria deles eu não conheço não tenho nenhuma nenhuma esperança ou não expectativa de que melhore a situação porque não melhorou os vereadores sabem, continua não havendo internações, continua havendo pessoas que ficam até com um tratamento oncológico a ser feito internadas em PAs, internadas nos PAs, sem, sem a transmissão. É, e ainda sem, de fato, um, um levantamento de que tamanho foi a dívida da, da corrupção na Santa Casa. Porque é fácil falar da corrupção no governo federal. Nossa! Na Petrobras, quando ela está na nossa porta aqui, é muito mais difícil falar. Porque as pessoas responsáveis estão aqui na nossa cidade e na nossa convivência. É, hoje à noite tem reunião do Conselho de Saúde, vai ser colocada a questão da. E da mesma maneira. Sr. Fábio, da mesma maneira, como o senhor fala que a, a realidade não é, se o prefeito veio aqui, o prefeito Panunzi veio esta casa e mentiu, no Conselho Municipal da mesma forma. O interventor da prefeitura que hoje é o gestor da, gestor da Santa Casa, é, apresentou uma contabilidade, um quadro absolutamente positivo quando anunciava a, a nova Irmandade. Positivo, fizemos tanto, aplicamos tanto, compramos tantos lençóis, maravilha. Não apresentar a contabilidade é absolutamente ao conselho. E ela, posso fazer uma parte, já que não tem a parte, mas eu Olá. vou pedir. Olha, o, tanto o Pimentel quanto o André, que foi o gestor geral, o gestor financeiro, correm um, um, na corregedoria do município um pedido de verificar impedimentos e quarentena de dois funcionários para assumir a condição de administrador ou de advogado de ah, do fornecedor ah, público. Então, que fique claro aqui para essa casa que quem assinou a contratualização nova estava impedido de fazê-lo. Então, nós estamos quase que com um documento que vale lixo, tá? Cuidado, senhores, porque o limite de tempo está acabando. Yara, oh, oh, só... o senhor Fábio pode dizer que. Não, isso não é tema para ser discutido aqui, mas o que eu estou falando é a tradução dos números. Vereadora Yara. Para quem nos assista, termino aqui a minha fala. Não, tranquila, eu só vou prestar é, uma informação, o Fábio estava me passando aqui. Nas próximas semanas, é, esse relatório da Santa Casa, o atual prefeito Crespo. Ele já fez, já está pronto e ele vai apresentar isso aí à população. O Ministério da Saúde também vai fazer auditoria lá. Isso eu é tive bom, essa Acho confirmação. A transparência Mas e um a publicidade da realidade, isso aí é extremamente é, válido. É... Só termino aqui a, a, a minha fala. O que eu digo é a tradução dos números que estão aqui ou que não estão aqui. Exato. E do como, como isso se reflete no, no dia a dia da população. E como as coisas são feitas aqui. Não se pediu permissão à Câmara, pediu-se permissão à Câmara para intervenção, mas não se pediu intervenção da, a, a permissão da Câmara para devolver. Comunicou-se ao Conselho Municipal de Saúde, que é um Conselho Deliberativo. Mentiu-se, digo claramente, o doutor Pimentel passou um quadro que não era verdadeiro para o Conselho Municipal de Saúde. E hoje é eu que dirijo a Santa Casa. Eu posso confiar na nova Irmandade com esse gestor que vai ao Conselho e passa... Informações não verdadeiras, como assim? Como é que eu posso confiar? Como é que o Conselho Municipal de Saúde, um vereador dessa casa ou a população, pode confiar que a Santa Casa vai funcionar regularmente quando ela já estava na, nas mãos de uma pessoa que, acompanhando uh, como interventor da prefeitura, deixou que tudo aquilo acontecesse. Então, essa é a situação. O que eu falo é tradução dos números que a gente deveria entender ou que não existem aqui, na verdade. Por isso que eu pergunto. Perguntei para o doutor Fábio a tradução do prefeito. Quando o prefeito apresentar os resultados do que ele achou na prefeitura e não houve a transição, acho que significativamente não houve transição na área da saúde. É por causa disso. É por causa dessa situação dramática que se encontrava a saúde, inclusive com, com corrupção clara e desvio de recursos. É, mais alguém tem alguma colocação a se fazer? Robles, por favor. Hudson, Pericles e J.P. são vocês. Vocês fazem parte da comissão de finanças, é isso? Isso. Então, eu queria fazer uma sugestão, um pedido. Nós temos o hábito, na minha visão, de gerenciarmos cemitério. Tudo que se discute é sobre coisa que passou. Planejamento. É, olha. É triste isso, o Brasil trabalha há décadas gerenciando sempre o passado. Quem gerencia cemitério cuida de urgência. Quem cuida de urgência não resolve problemas. Esse é o grande drama. Vocês têm uma oportunidade extraordinária. Se vocês preparem o, o relatório que a câmara precisa, é um relatório que os vereadores entendam e que a população possa entender. Com uma folha de papel sulfite Duas, vamos colocar. Escolhemos os indicadores e o, e, o, e o Fábio, com a usual boa vontade e competência, em duas folhas nos dá o retrato da situação atual e nós podemos pensar sobre o futuro. O que nós precisamos é de um relatório, doutor Fábio, que. Vamos escolher os indicadores. Se tem dificuldade, se eu puder ajudar de alguma maneira, pedimos para um diretor financeiro que está mais atualizado e organiza uma folhinha de papel que tem que vir, duas folhas que dão o retrato da cidade e perspectivas futuras. Na verdade, nós precisaríamos ser, claro, no final de fevereiro, já passou o tempo, de saber exatamente onde vamos ter essa trombada que parecem os papéis nos anunciar. Então fazer isso outra providência que vocês podem tomar. Eu tenho pedido isso repetidamente. Com o evoluir da crise, infelizmente acredito que a população se acorde, que deixem da sua forma de observadores e passem a participar. Então precisa de documentos que possam ver. Anunciem, por favor, na, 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 no portal da Câmara. Tem portal da Câmara? Não tem? Coloquem na primeira página o registro de todos os conselhos e as datas e locais de reunião. E expliquem que todo mundo pode ir a essas reuniões. Outra sugestão: em vez de sair juntando gente nos bairros para conversar, que para mim isso é papel dos secretários, traga o pessoal para cá e comece a explicar o que significa ser agente público, como poder participar como sociedade civil. Então, essa de colocar, por exemplo, eu provavelmente, mas tem a reunião outra lá de, de plano diretor também, não tem? Era sete e meia, eu, eu iria ao conselho de saúde, mesmo não tendo, não sendo membro, para ver o que está acontecendo. E a gente vai a esses conselhos, fica assustado. Então, vocês, como responsáveis pela questão financeira e tudo se origina disso, comecem a atuar de uma maneira Diferente. Quando eu falo de mudar a forma, é nesse, nessas pequenas coisas. A população percebe que há uma atenção maior, começa a vir, começa a participar. E é isso que precisa, não é para jogar pedra para lá, receber pedrada, não, não é isso Perfeito. não. Nós precisamos construir e nós precisamos falar de futuro. Como é que ficam todas essas coisas? As fábricas paradas, indo embora, um, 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 um parque tecnológico que até hoje não desenvolveu. Uma pesquisa sequer nesses anos todos? Aplicaram, aplicaram a ótica das incubadoras, e nós temos lá, ah, não Olha, sai mais Claudio, nada. É... Então, vamos, vamos pensar um pouquinho em base do não. presente e o futuro, como é que fica? Concordo. E vocês podem fazer isso muito bem. Se puder ajudar de alguma maneira, estou à disposição. E muita gente poderia fazer isso. Obrigado. É... Acho que esgotadas as perguntas, é... secretários. Tem muito para trabalhar hoje. A gente se estendeu um pouquinho na hora dessa sessão. Mas, antes de encerrar, gostaria de agradecer a presença do secretário Fábio de Castro Martins pelas é, colocações expostas aqui, a maneira com que respondeu todos os argumentos, muito técnico e muito verdadeiro nas palavras. É, também queria... Agradecer a presença da Silvana Quinelato, vice-presidente da Fonserve. Muito obrigado. Queria agradecer também o Wilson Unterkirche Filho. Eu vou chamar sempre você de cuca, tá? Eu já vou? É, por favor. Secretário de Mobilidade e presidente da URBS, o Ronald Pereira da Silva, secretário de Recursos Hídricos do SAI. Também quero agradecer a presença da vereadora Yara Bernardi, que fez um papel fundamental hoje aqui presente, eu acho isso muito de grande valia. É, também queria agradecer a Cíntia Rabe, isso né, Cíntia Respre representando aqui o vereador Fernando Din, líder de governo. Também queria agradecer ao vereador Pé雷斯 Redes, também membro da Comissão de Economia, que também nos acompanhou aqui hoje. Você vê que já começa um reconhecimento da da Comissão e o interesse é, por parte. É, Dessa nova, dessa nova gestão de vereadores, onde é, a participação parece, muitas vezes, até surpreender a população, como a gente ouviu aqui. Quero justificar aqui a ausência do vereador JP Miranda, que, por questão de agenda, ele teve que deixar a, ao plenário. E também agradecer a participação do Cláudio Robles, sempre é, muito bem é, com suas colocações muito é, enriquecedoras e que sempre colabora muito com as informações é, que ele detém vem da iniciativa privada a qual também eu faço parte e tem uma visão diferenciada sobre dinheiro público isso é muito importante também queria agradecer a presença do senhor Francisco que atuante uma pessoa que está aqui praticamente todos os dias dentro do, do horário da Câmara sempre participando com a gente aqui é, Piscine, sem... posso uh, fazer uma. Se uma for coisa? rápido, sim, já estou ensinando. Sim sim, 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 sim. É, eu faço uma frase sempre que eu uso na Secretaria de Saúde. Eu vou, cavaleiros, mas eu volto. Com certeza, a casa é sua, não só você, mas qualquer pessoa pode usar essa casa, é, porque aqui é uma casa da população. Pede que você quer fazer alguma colocação? Só também agradecer a presença de todos que estão aqui uma coisa que o Cláudio falou que é, que é interessante, né? aproximar a população para participar disso é fundamental. a nossa a nossa comissão enquanto eu, Último e o JP, a gente está muito disposto a fazer de uma maneira diferente. pode ter certeza disso que os três estão em sincronia e pensando nesse mesmo sentido. então tudo que precisar da gente, por favor. ele falou sobre usar a sociedade civil para para poder ajudar nesse nesse sentido, né? A gente precisa dessa ajuda porque, como todo mundo pode perceber, é muito técnico, é muito é, é, tem que esmiuçar muito mais, né? É, tudo isso daqui. Então agradeço pela, pela pelos posicionamentos, vereador Iara, sempre muito atuante, parabéns mais uma vez a todos os presentes e é uma honra fazer parte dessa dessa comissão. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Tenham todos um ótimo dia. Com a Pessoal que está nos assistindo muito obrigado por nos acompanhar e ótimo dia a todos. Muito obrigado.